Fala galera, vocês estão vendo o bolinho de cards que chegaram pra mim aí do eBay. Isso é específico aí pra galera da Liga Magic que acompanha, que gosta de Magic, né? Bem, fazer comentários rápidos aí sobre o que eu trouxe. E aí dá pra perceber através desse bolinho aí o que a galera, vamos dizer assim, se empolgou, né, em comprar, em pedir, né? Então como é que deve estar rolando mais ou menos aí no mercado essa coleção nova que é Mihojin B6. Bem, coisas importantes aí a falar antes de eu começar a mostrar as cartas é dizer o seguinte: nem tudo que está aqui nesse bolinho é necessariamente o indicativo do que vai jogar, né? Porque a gente tem que levar em consideração que está rolando o Pro Tour aí essa semana. Então tem alguns cards que a galera deixou de observar que agora estão bombando. E a gente vai ver aqui uma diferença. É até bom, né? É divertido ver, porque a gente vai ver o que a galera gostou e o que tá jogando aí nos circuitos profissionais. Começa aqui mostrando as Ink Moth Nexus. Peguei em chinês. Aliás, aproveitando esse vídeo, tá gravado na sexta-feira. Galera aí que pegou os cards, fica tranquilo que hoje mesmo tô mandando tudo pra vocês. E na segunda-feira eu mando também o registrinho pra galera. Mas vamos lá, vamos ao que interessa, né? Ink Moth Nexus, ó. Bolinho razoável. Os 4 sets, todos eles vendidos. Galera que pegou Ink Moth Nexus se deu muito bem, porque a carta vai valorizar, tá jogando em alguns baralhos. E o interessante é que ela, como eu achei que ia acontecer, acabou acontecendo, ela é boa em decks, né, que não leva o infect. Claro, também em função daquele maldito Tezeré Agent of Bolas, que eu não sei porque a galera não, ainda não demorou. Gente, vocês estão demorando demais para se tocar, que vocês têm que ter esse raio desse Planinauta, que ele vai ficar muito caro. Vocês vão acabar criando outro monstro, outro Jace da vida, e por coincidência também em condição, em coleção intermediária, né? Olha lá, hein, que vocês vão fazer, hein? Pelo amor de Deus, chega de carta com mais de 100 reais. Não vou fazer isso não, tá? Tá, outra carta também que tá jogando, não com a mesma... Detalhe, aliás, que no top 8 do Pro Tour nem apareceu, parece, né? Mas eu vi na lista, se não me engano, aí que tava levando 3 no side. Mas é uma carta muito boa, que é o... Deixa eu mostrar aqui, é o... Black... É o Zenith Preto, né? Do Sol Preto. Cara, a carta que mais vendeu. Olha só a quantidade de... Ridículo, isso aqui são 36. Tu tem noção de 36 só os pretos que eu vendi? Isso aqui eu peguei de bobeira. Mas eu gosto dessa carta, cara. É uma coisa meio óbvia, né? Contra artefato, não é bom, né? Ó, isso aqui tá jogando. Eu só não levo muita fé, mas isso aqui é a carta que tá jogando. E o pessoal parece que tá gostando do resultado dessa carta. O senhor Érico Ribeiro se foi muito esperto em pegar esse set. Que isso aí vai ser uma carta que o pessoal vai precisar. Olha, isso aqui é um side bom, gente. Vale a pena também. Aliás, Mihojin B6 tem carta pra tudo. Side, main, build. Coleção pequenininha é ridiculamente melhor que escarra pro Mihojin, que é o bloco principal. Isso aqui é o Slagstorm. Outra carta aí que tá jogando bem. Então, ó, tem que ficar de olho nisso. Tá bom, a galera comprou. Mas eu acho isso aqui mais for fã. Pode ser até que jogue, porque pode ser embaralhado. Mas eu não gosto muito não. É uma Fireball melhorada, né? Isso aqui compraram pouco. Tudo bem, não tá jogando tanto. Mas vai jogar e olha. Tá boa, tá muito mais caro. O senhor Érico também pegou esse aqui. Quem não pegou agora, mano, teve a oportunidade de pegar por 60 reais, tá ferrado. Isso aqui vai custar muito mais. Tá muito caro isso aqui. Eu peguei de bobeira também. Ninguém... Aliás, minto, isso aqui é o que tá vendido. Mas enfim, eu não vendi muitos disso aqui também não, mas esse é um bicho bom. Mas também tô vendo muito deck com isso aqui não, é facultativo. Cara, eu gosto dessa esfinge, eu gosto. Com esse lance de como dar o draw no turno já do oponente é muito bom. Só que aquele negócio, né, custo 6, ó, mesmo problema desse bicho aqui, ó. Custo 6, muito bom. Mas tem gente melhor no mercado, então complica, né? Esse aqui eu já ponho em dúvida. Eu acho que esse aqui
tem mais chance de jogar do que o Massacre One. Tá, sem comentário. Essa espada nova, o efeito dela tá provando que você não precisa ser muito bom em controle. É uma carta boa. Não precisa nem ter mais benefício de ser proteção preta ou verde, mais no mais dois, que só ter proteção contra o preto já é bom. Mais no mais dois. Pelo custo, excelente. Isso aqui tem pro que tá gostando dessa carta. Eu acho legal, assim. É um custo pesar, mas se você souber baixar ela de maneiras... Se bem que, assim, é pra combo ou pra controle. Vai jogar um ou dois num deck, nada mais que isso. Cara, esse bicho aqui protagonizou vários momentos interessantes nesse Pro Tour. Tá jogando em vários baralhos. Mas o mais interessante é que rolou de o maluco fazer isso aqui no jogo, né? Aí falou assim, aí eu ganhei. Pois é, né? Aí o outro mandou três mana, marca pro Mutiny. Manda seu bicho pra cá e toma. Essa foi bonita. Isso aqui é um bicho que tá vendendo bem, a galera tá comprando aí nos leilões. Cara, isso aqui vendeu muito também. Esse cruzado, ele é muito bom. E eu acho que ele ainda vai jogar em deck sem ser de Infect. Eu gosto muito dele, tem proteção muito forte, que é contra o vermelho e contra o branco. Tem que tomar cuidado, porque nem tu que não jogou no Pro Tour, não foi jogado muito no Pro Tour, necessariamente vai deixar de jogar depois, inclusive no Mall. Porque, como você tá vendo, o Boros agora é um baralho muito forte, ó. Proteção contra o vermelho e contra o branco, ó. Aqui, ó. Você tá no seu B, tem problemas contra Boros, ó. Aqui, ó. Não precisa nem remover os bichos. A não ser que você tenha que tomar muito cuidado com esse bicho daqui, que também tá jogando muito aí nesse Pro Tour, ó. Desgraçado, tá dando muito trabalho aí. E a proteção contra o preto mais uma vez atrapalha, né? Isso aqui também teve compra. Mas é o tipo da carta que é legalzinha, mas eu particularmente gosto mais pra draft. Na boa. Todos os Zenith são bonzinhos, ou bons, ou muito bons, enfim. Mas, cara, é. Eu não acho tão bom isso aqui quanto o pessoal ficar enchendo a boca pra falar. É bom, mas enfim. Cara, esse aqui pra mim é carta de Extended. Pra T2, não sei não. Mas eu gosto dele. É. Enfim, pior das hipóteses, você joga for fun com ele. Bem, e o resto aqui é Hatchibon, mas já são coisas sem ser de Mirrodin Besiege. Mas dá pra ver que tem... Ah, peraí. Esqueci, né? Tem comuns aqui. Ah, vem. Legmi, mas o que eu quero mostrar, tem aqui, isso aqui vendeu muito. Sino Pest, Goblinzinho. Eu quero mostrar outra coisa, eu quero mostrar isso aqui. Gente, na boa. Isso aqui tá esgotado comigo. Próxima leva que vem, tá esgotado também. Se você não comprou isso aqui, na boa, corre atrás disso logo. Porque isso aqui vai ficar caro. Isso não vai custar só 5 reais. Aliás, já não está custando 5 reais com ninguém. Tá? As pessoas têm mania de ficar achando: ah, não vou dar mais. Que daqui a pouco você vai estar dando mais de 10 reais, igual o PFXI. Simplesmente por quê? Porque remove a maioria dos bichos do formato. Ah, tem baralho agora que está rodando artefato. Mas, cara, a maioria dos decks vai continuar não rodando artefato. Isso aqui não é bom só pro T2, é bom pra Extended, é bom pra Legacy, é bom pra Vintage, seja lá o que for. Cara, pega isso aqui logo, antes que fique caro demais, porque não adianta, eu não vou ficar comprando isso infinito não, agora tá cada dia mais caro. Enfim, recadado, galera, tem bastante carta maneira, eu achei que coleção muito legal. Eu não me preocupo se vão ter cartas fortes ou não, mas eu gostei muito do design gráfico, assim, as cartas são muito bonitas, assim, né, bem legais. Então, gente, valeu aí, abração pra vocês e continue o hobby aí que eu acho tão interessante, que eu já coleciono há muito tempo, gosto muito de jogar Magic. Abração aí, pessoal. Falou? Abração!